tudo isso e do paraíso que o seu sorriso pode me levar. Juro, tô cansado, mágoas do passado, tô um baseado, yeah, pra desestressar. Que hoje eu tô nessa, né? É, leva pra... Sejam muito bem-vindos a mais uma Batalha da Aldeia! Estamos aqui mais uma noite de segunda-feira, dentro de casa, infelizmente por conta do coronga. É, galera, estamos tomando todas as precauções, todas as medidas de saúde possíveis para cuidar da nossa população, do nosso público, dos nossos MCs, da nossa organização. E estamos fazendo hoje mais uma batalha com todos os MCs batalhando de suas casas. Isso é um fato muito triste, tá? Nós que estamos acostumados com o calor do público, nós que estamos acostumados com aquela pressão da galera, toda aquela euforia, todo mundo daquele jeito, tá ligado? É disso que nós gostamos. Mas, pô, estamos aqui hoje pra apreciar as rimas do mesmo jeito. E hoje não tem plateia presencial lá, não. Vai ter vocês. E vocês são os jurados hoje. Contamos com a ajuda de todos vocês pra votação. E, galera, sejamos honestos. Votem no MC mais competente naquela batalha. Não é, ai, eu gosto mais de MC tal, eu vou votar nele. Mano, não é assim que funciona, brother. Se você quer votar e participar honestamente, vote na melhor rima. Tá joia? Então, galera, convocamos aí 8 MCs, tá? Eu vou falar aqui quais são eles para vocês já ficarem antenados no que está por vir. Tá joia? Vamos lá, mano. Convocamos hoje para participar da BDA 187, edição quarentena, Kant MC. Convidamos também Yongui, Alva, Apolo, Menor, que é do Amazonas, Vini, Lili e Big Mike, certo? Esses são os MCs convidados para a batalha de hoje. Semana que vem, a gente vai já deixar vocês preparados que vai vir muito MC da hora que não veio nessas outras edições. E nós não sabemos quando volta a BDA presencial. Tá joia? Então, família, antes de mais nada, eu gostaria de agradecer a cada um que está aqui, velho. É muito importante a presença de vocês aqui conosco hoje. Eu quero ver o chat estralando, mano. Todo mundo comentando mesmo e fazendo acontecer. Mas, ó, quem não seguiu a BDA ainda no Twitch, aproveita e segue nós agora. Vai ali, ó, seguir. Aqui em cima, ó. Nosso canal tá chegando a 200 mil seguidores. Isso é muito importante pra gente. Nós que estamos aí com 2 milhões na plataforma YouTube, nós queremos chegar a 1 milhão aqui na plataforma Twitch, tá? Então, galera, o que eu tenho para dizer para vocês é que estamos revolucionando essa nova plataforma. Toda segunda-feira vocês sabem que tem, tem Batalha da Aldeia aqui para vocês, mas a gente vai trazer um cronograma de segunda a sexta completo para vocês, tá? Aqui na Twitch. E eu vou avisando, hein? Vai ter Batalha da Aldeia Digital. O que, que vai ser a Batalha da Aldeia Digital, família? A BDA Digital vai ser uma batalha toda quinta-feira aqui na Twitch. Você, aí de casa, vai poder batalhar, tá? E a gente vai fazer um ranking. E depois, no final daquele ranking, quem ficou em primeiro lugar vai ganhar uma vaga para BDA presencial. Você já imaginou você batalhando aqui na Twitch e ganhando vaga para BDA de segunda-feira? É isso mesmo, família. Teremos esses conteúdos. Teremos também quarto round com Bob 13 convidados. O quarto round nada mais é do que um bate-papo com o campeão da edição. A gente vai fazer uma live com ele também. A gente vai estar trazendo notícias do rap nacional. Vamos estar trazendo também reacts dos lançamentos e react das batalhas clássicas BDA. Teremos também conteúdo com Alva Flex, certo, família? Fazendo gameplay com convidados, jogando ao vivo com vocês. Eu vou explicar para vocês, antes de começar a primeira batalha da noite, como funciona a votação. Galera, vocês aí de casa são os responsáveis pela votação da BDA Quarentena. É muito importante que vocês votem na melhor rima, não no MC favorito, tá? Sem panela, eu quero que vocês votem na melhor rima. E como vai funcionar? Nós vamos abrir o chat com a votação pro número 1,
ser o MC da esquerda e o número 2 ser o MC da direita. Tá joia? E a gente vai estar avisando ali, antes da votação acontecer, quais serão os MCs número 1 e número 2. Aí, quando a gente abrir a votação, serão 30 segundos para vocês votarem. E aí, vocês votem 1 ou 2. E só dá para votar uma vez. Simples. Tá joia? Então, Andradeira, eu quero que você chame aí os dois MCs para a primeira batalha da noite, certo, mano? Para nós chegar naquele estilo.